e agora o Hydra tem que defender este cheese muito bem para conseguir sobreviver. Está a bloquear aqui a saída dos das unidades para a base, como é que se diz, para o outro lado deste Bunker Rush, e aqui a prosseguir com a criação de bunkers. Agora tem que ter cuidado porque a Queen já está fora, não pode deixar estes Reapers morrerem. E de facto agora com o range das Queens torna-se mais difícil. E parece-me que este bunker nem sequer vai acabar. Não vai acabar. Vamos ver qual é que será a resposta do Máquina a esta pressão. Aqui já com o Marauder também. O Marauder também vai ajudar muito neste rush. Parece-me que ele agora finalmente está a fazer uma factory na sua base. Mas aqui o Hydra a defender muito bem. Aqui os, o Marauder com o seu range estendido está a conseguir matar aquele Spinecrawler. E agora aqui estes links podem ser muito facilmente mortos por estes Reapers. Isto aqui, um Reaper com boa micro consegue matar links sem speed ainda bastantes, creio eu. Mas o Hydra agora está muito, muito para a frente. Veremos se o Máquina tem uma resposta adequada a prosseguir com este rush. Mas agora a vantagem vai grandiosamente para o Hydra. De facto, este cheese teria funcionado melhor na versão da Leather, mas com esta supply de pot aqui tornou-se muito difícil. Vai tirar agora Banshees, provavelmente. Este Starport é precisamente para isso. E agora aqui um Miss Micro, mas ainda assim houve ainda pior Miss Micro por parte do Hydra. E agora aqui a matar muitos links, mas os links são a carne para canhão neste momento. Aqui o Spinecrawler vai dar uma ajudinha. E agora o Equilibrium está numa situação muito, muito difícil. Dado que ele apenas vai ter que tentar utilizar esta Banshee, mas não parece que seja a resposta ideal. Aqui o Hydra parece que vai optar por um Banling Bust. O Banling Ness está a formar-se agora, está a pedir pausa. Possivelmente estará com algum lag. Bem, vamos esperar para ver o que é que se passa com o Hydra. E voltaram agora, vou pôr aqui já no jogo,
já estamos aqui de volta. Este Bending Nets está quase a acabar e isto vai marcar o início do começo do fim. Portanto, isto aqui eu tenho muito bem elaborado esta frase, mas parece-me que o Máquina não vai ter hipótese nenhuma de parar este Bending Bus. Apenas tem aqui 3 aliens. Eventualmente, se forem muito, muito bem micrados, talvez consiga, mas pelo menos as Banshees não vão fazer nada porque o Hydra já tem Spore Crawlers prontos. Ele parece-me que ainda não viu esta quantidade absurda de links. Porque se visse já saberia exatamente o que aí vinha. Nem sequer parece-me que vai optar por matar esta barraca. Mas agora o Máquina, aqui a tentar utilizar estes Zellions para controlar o mapa e ver se consegue evitar que o Hydra consiga ver a sua Banshee. Mas agora aqui com estes Banelings, ele agora levou muitos Zellions. Afinal, antes pelo contrário, tem aqui os Zellions já de volta na sua base. E isto foi uma jogada muito boa, porque agora pode matar estes Banelings todos. Mas a micrar um pouco mal, e sobraram 5 Banelings. Isto é o suficiente para quebrar a barreira de supply depots. Mas sabendo o Hydra que há Hellions na main do equilíbrio, não vai poder prosseguir. E esta Banshee vai causar muito dano. Parece que já matou 6 workers. Matou ainda a Queen. A Queen também é muito importante. Mas de preferência não perder. E perde aqui um Miss Micro brutal por parte do Deus Máquina. E agora vai prosseguir esta pressão com estes Banshees. Mas esta wall está muito forte, portanto não vai ser nada fácil para o Hydra entrar por aqui adentro. Tem agora que ter cuidado, porque não quer que estes... Não houve necessidade, porque não havia SCVs perto das supply depots para reparar. E então os links foram o suficiente para quebrar aquela barreira. E agora não parece que o Deus a Máquina tenha alguma hipótese. Aqui já se a perder alguns SCVs para estes links. A economia agora está o dobro para o Hydra. O supply está mais do que o dobro. Mas sendo o Máquina um Terran, nunca desistem. É tipo coreano. E agora apenas temos que esperar pela resposta do Hydra, portanto a fazer mais links, sempre links a fazer aqui, a serem rallied. Tem que ter cuidado aqui também o equilíbrio, porque aqui não está fechado. Mas aqui o Hydra a escolher um caminho errado pelos seus links para entrar. Vai ter que tentar defender aqui esta Banshee. Está a perder muitas queens. Mas já estão a sair mutas, e os mutas creio que vão ser o principal motivo para a Máquina sair do jogo, porque contra mutas ele não tem resposta nenhuma, nem sequer tem turrets. Afinal, estou enganado, afinal tem um turret e tem um viking, mas... Não, aliás, 2 turrets. Parece que aconteceu aqui muita coisa. Ele parece que já conhece o Hydra e já sabe quais são as tech choices. Aliás, antes pelo contrário, ele viu a Spire, por isso obviamente que ele sabe que para isso é minha. Vem aqui e agora já com estes 2 turrets consegue defender uma quantidade pequena de mutas, que é precisamente aquilo que está em campo. Ainda consegue matar aqui um Helion. Mas assim que o Hydra vir esta... O facto de não haver nenhuma expansão, vai estar muito contente, porque ele sabe que não tem forma de perder este jogo. Mesmo que vá para longe do que teclado durante 10 minutos, que ainda assim ganha. Se calhar 10 minutos é um exagero, mas não interessa. Aqui o Máquina não tem Tech Labs, não tem Armory, não consegue tirar Thors e é GG. O Hydra passa então
à final, onde vai enfrentar o Cid, que vai ser o jogo final desta noite. Vamos então prosseguir até às finais.